Bora, gente! Bora, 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 bora! Conversar! Chegamos aqui. Deixa eu ler aqui, gente, meu salmo para nós iniciarmos aqui, tá bom? Vamos ler um salmo para iniciarmos a nossa live. Só um minuto, nós já vamos entrar com o salmo, tá bom? Boa noite, Liz. Tudo bem, minha querida? Tá bom, minha linda. Muito obrigada pela tua presença, tá bom? Muito obrigada mesmo. Estamos aqui, gente, de novo. Mas agora nós vamos estarmos aqui, gente. Eu vou ler aqui para nós um salmo, tá bom? É, iniciando aqui com um salmo. Oi, Isabel, boa noite. Muito obrigada, seja muito bem-vinda. Já que é nova por aqui, deixa lá um comentário ou na comunidade ou um dos vídeos, tá bom? Tem vídeo novo aí. Pra gente estar retornando em você, tá bom? Eu vou ler aqui um salmo, gente. Daqui a pouco eu vou conversar com vocês, tá bom? Seja muito bem-vinda. Eu vou ler o salmo pra nós aqui, o salmo 52, gente. Eu leio os salmos aleatório, tá bom? E Deus é quem fala com a gente. Então, nós vamos ler o salmo 52. Vamos ver o que o Senhor tem preparado para nós, né? Por que te glorias na maldade do homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre. A tua língua urde planos de destruição. É qual navalha afiada e a ou praticadoras de engano. Amas o mal antes que o bem. Prefere mentir, falar retamente. Prefere mentir a falar retamente. Ama todas as palavras devoradoras. Ô língua fraudulenta. Também Deus te destruirá para sempre. Lá há de arrebatar. Até arrancar-te da tua tenda. E te extirpará da terra dos viventes. Os justos hão de ver tudo isso. Temerão e se rirão deles, dizendo: eis o homem que não fazia de Deus a sua fortaleza. Antes confiava na abundância dos seus próprios bens. E na sua perversidade de fortalecia. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para que eu sempre dar-te-ei graças para sempre. Porque assim o fizeste na presença dos teus fiéis. Esperei em teu nome porque é bom. O salmista, né? Ele vai tá falando aqui. Porque às vezes o homem fraudulento, ele fala muito com a língua, né? Ele se gloria muito naquilo que ele tem, na força do braço, na força do dinheiro dele, na força daquilo que ele tem. E ele não se gloria na presença de Deus. Oi, Noêmia. Obrigada, minha linda. Gente, deixa o like aí pra mim, por favor. Então, a gente tá lendo aqui, eu li o Salmo 52, viu, Noêmia? Então, o homem que tem o dinheiro, ele se coloca na posição do dinheiro dele. E ali ele quer fazer maldade contra aqueles que não têm, ele quer pisar naqueles que têm menos, né? Mas a palavra...